Mega Mamute, tudo em 10 vezes sem juros até 30 de junho. Teve um cara muito esperto, né, que usou, fez uma outra façanha no Minecraft, porque os caras adoram fazer façanha no Minecraft, e ele fez a maior imagem de pixels do Minecraft do mundo. Com mais de 1 milhão de blocos, ele fez a foto... De onde que é essa foto, Cindy? Do StarCraft. Do StarCraft. O nome desse cara é Trollar. Trollar. Esse cara aqui, dá pra ver, né, ele demorou 23 semanas pra fazer isso tudo. Mostra a imagem no final. Ele fez isso aqui, ó, amiguinhos. Cara, não tem vida mesmo. Então agora que ele fez, ele pode pôr o testamento dele. Mega Mamute, tudo em 10 vezes sem juros até 30 de junho.